dia a todas e todos. Bem-vindos ao Rio de Janeiro. Isso não é uma continuação das Olimpíadas, quase. I'll make very brief opening remarks, and I'll do them in English, in order to make it easier for participants from abroad to understand, without, you know, translation that we don't have today. And then we move on to Spanish or whatever. Or Portuguese, you know, feel free to speak whatever language you feel more comfortable with, except French, maybe. I'll be very brief in my opening remarks. All I have to do is actually to explain what INCT stands for. The INCTs were a new mode of research activity created under the second government of President Lula, involving interinstitutional and interdisciplinary networks of research, as opposed to individual research that before characterized, you know, the programs of research of CNPq, our National Research Council, and also the involving the state agencies, such as FAPERJ, devoted to supporting all, research programs. So that's what INCTs stand for, National Institute of Science and Technology. Our own focuses on public policies, strategies, and development. Of course, as the name indicates, concerned with defining and discussing perspectives of development in Brazil. Recently, we had our program evaluated, and we had the program approved for another term, to starting under an illegitimate government and concerned with neoliberal adjustment, of course. But still, we have to mention that because, you know, under such a perspective, it's good news that we had our program reevaluated and approved for another term, which will start, hopefully, next year for another term of, let's say, 5 years. Six years, yeah. Initially, we had three lines. One line, as you can see there, it's written in Portuguese, focusing on political institutions, state capacities, public policies, and the institutional dimension. The second line, involving policies of innovation, technological frontiers, and coalitions of interest, the dynamics of agriculture in a comparative perspective, and finally, governance of common goods and ecosystems in a sustainable economy. These were the three lines of the previous INCT, which is now finishing. And in the next one, we added another line, which has to do with external politics, regionalism, and international cooperation. So it broadens the scope of our previous INCT, and hopefully we will continue in this endeavor
on a comparative perspective, focusing on the role of Brazil, if we still survive in the region, you know, under such limitations, under an illegitimate government and concerned with neoliberal adjustment only, you know, investment in productive activities. We were just talking about that with our colleague here, that has an impact for not only Brazil but the neighbors as a whole. And so, but hopefully we might have some chance of critically address these issues and discuss and call attention maybe to the importance of focusing on investment as opposed to just, you know, adjustment. And what else could I say? The institutions that compose our NCT are listed. Where are the institutions? Are listed somewhere. We have those institutions compose the INCT as it exists today, and in different programs, and involving different researchers in those different institutions. Initially, the program was coordinated by my colleague, which I mentioned here, Professor Eli Diniz, from the Federal University of Rio, who retired, and she passed on the coordination to me. And as a professor of the University of Rio de Janeiro, we are now coordinating the INCT, and hopefully we will continue to do so in the next 6 years or so. And I also have to mention, in addition to those institutions, the work of Professor Ana Célia Castro, who belongs to the Federal University of Rio, in the program called, just as the name of the INCT itself, it's the Program on Political Public Policies and Strategies and Development, just like that. That's where actually the name of the whole INCT was taken from. So without much further ado, I will pass the floor, or actually the table, to the participants of this initial session, dealing with reconfiguring and redeeming the role of the state in Latin America. I have right beside me Constanza Moreira, who was actually a student in our former program, doctoral program, senator in Uruguay, José Miguel Busquets, who was my advisee in the program as well, from Uruguay, Juan Pablo Luna, whom I just learned is Uruguayan but lives in Chile, and comments will be made by Flavio Gaitan, professor at the University of UNILA of Latin American Integration, who was also my former advisee, and whom we work, we've been writing together ever since. So I'll pass the word to Constanza. I don't know how many minutes, 20 minutes for each presentation. Okay, and then we move on successively, and finally, do we have a break in the middle, Anna, or? There is a problem. Yes, we have a call.
at 11 o'clock, but after the session is over. Okay. All right. Anna takes care of everything. You know, I'm a little bit confused about, you know, these details, organizational details, actually. So, Constanza. Bom dia a todos e a todas. E eu primeiro quero agradecer pelo convite. Quero agradecer sempre por estar aqui. Nos bons momentos políticos e nos ruins, mas é muito importante também estar aqui, debatendo e conversando sobre os problemas da América Latina. Em segundo lugar, eu quero agradecer o Renato e Maria Regina, que são os meus velhos mentores. Agora somos todos velhos, mas... agora o tempo passou, e estamos todos sênior, mas eu não me esqueço de que a minha formação em ciência política aconteceu aqui no UPERJ, no mestrado, no doutorado. Eu fui professora convidada no UPERJ, uma vida no UPERJ, e eu quero fazer um agradecimento especial pelo que a velha casa me deu na vida acadêmica e na vida, simplesmente. Então, fazendo esses agradecimentos, bom, como eu sou assim um pouco acadêmica e um pouco política, agora estou na política faz alguns anos, mas continuo dando aulas e pesquisando. Eu fiz uma apresentação que é um pouquinho de cada coisa, e eu chamei ela Quando a Política Importa, o retorno do Estado na década longa do progressismo latino-americano. E eu vou começar fazendo umas... anotações preliminares. O primeiro é que o Estado foi central nas estratégias da esquerda ou do progressismo. Eu vou usar um termo, isso é para outro seminário, né? Mas eu vou usar um termo amplo, esquerda ou progressismo, para designar todos aqueles governos que vão da Venezuela até o Chile, né? Eu sei que isso merece toda uma longa discussão. Estou vendo a cara aqui do Luna do meu lado, mas isso para outra conversa. Então, vou usar um termo assim, lato, de esquerda progressismo, e vou começar dizendo que o Estado foi central nas estratégias da esquerda ou do progressismo. Primeiro, porque a esquerda, esses governos, esses partidos, deprivados do acesso ao poder econômico central, ao mundo econômico, ao poder empresarial, foi conquistar poder público no mundo do Estado. E foi conquistar poder político no mundo público. No mundo público, para a esquerda, dos três poderes do Estado, do Congresso, Poder Judiciário e Executivo, foi o Executivo, o poder do Estado, onde as esquerdas, os governos progressistas, se afincaram, porque o poder judiciário sempre foi a lei, para a esquerda, e os congressos, bom, no caso uruguaio a gente tem maioria no congresso, mas em muitos outros casos, esses presidencialismos de coalição fizeram com que os congressos não fossem necessariamente casas amigáveis para os projetos da esquerda. Então, a esquerda se assentou nesses poderes executivos, e isso fez com... Eu chamei essa expressão do retorno do Estado, mas o Estado foi reforçado nessa década longa, nas suas capacidades regulatórias, na sua capacidade de intervenção na economia, na sua capacidade produtiva, esse Estado das empresas públicas, da recuperação dos ativos públicos na Bolívia, na Venezuela, etc., e na sua fase redistributiva e distributiva numa longa intervenção de políticas sociais que também foi distintiva das esquerdas e dessa década longa. Então, eu chamo... Então, bom, essas são as remarcações iniciais. E... aqui que eu chamo a década longa do progressismo na América Latina. Esses anos, década longa do progressismo na América Latina, eu dato ela de 1998, que é o primeiro governo de Chávez,
Mas, enfim, na verdade, o que a gente chama de giro à esquerda, eu não sei como se diz em português, giro à esquerda, foi datado na literatura quando o Lula ganhou. Porque o Chávez não foi bem identificado, a esquerda não sentiu-se identificada com o governo do Chávez, de início. E a Concertação parecia meio tíbia, e além do mais, parecia um fenômeno muito restrito ao Chile. Né? Então, quando o Lula ganha, e o Kirchner tampouco foi identificado com a esquerda de início. Então, é quando Lula faz a sua eleição em outubro de 2002, e depois vem o Tabaré Vázquez, e Evo, e Correia, aí a gente começa a falar do efeito dominó. Não? Do efeito dominó, se diz assim, do giro à esquerda, do giro à esquerda na América Latina. Esse giro à esquerda, nessa década, traz também consigo muita novidade política. Tem criação de partidos, o MAS, na Bolívia, é uma criação nova. Aliança País, lembremos que no Equador, o Correia começa sem nada, não? Sem partido. Aliança País é uma criação política. Claro que não a Frente Ampla é anterior. A nova maioria no Chile, não, que é uma aliança agora com o Partido Comunista dentro. O Frente para a Vitória, que é peronista, mas é uma criação, vamos ver se ele continua sobrevivendo, não sei. Mas o Frente para a Vitória, vinculado ao Projeto K, da transversalidade da esquerda na Argentina, também é um projeto novo. Então nós temos muita novidade política nessa década longa, e temos muita novidade política também em inovação de desenho. Eu coloquei inovação em desenho republicano. Nós temos nessa década longa muita inovação na democracia direta. Pensemos todos os processos constituintes na Venezuela, no Equador, na Bolívia. Pensemos a criação do Estado plurinacional na Bolívia, que gera enormes inovações normativas, a justiça comunitária, etc. Coisas que as esquerdas dos anos 60 nem tinham pensado. Né? E no Uruguai, a democracia direta é usada através de plebiscito e referendo para resistir à agenda neoliberal dos 90. Nós fizemos como 17 entre plebiscitos e referendos. A maioria a gente perdeu, mas alguns ganhou. Então, todo esse uso da democracia direta também é uma característica, uma marca dessa década longa do progressismo. E depois, como isso eu coloquei aqui também um pouquinho de brincadeira, presidencialismo de partido versus presidencialismo de coalição, porque a gente discutiu anos, décadas sobre presidencialismo de coalição, e nós estamos vendo a pior face do presidencialismo de coalição, não? Que é o caso brasileiro. Digo porque o presidencialismo de coalição teve muita boa fama na ciência política. Então, nós agora estamos vendo a outra cara do presidencialismo de coalição, mas, frente ao presidencialismo de coalição, também temos presidencialismo de partido. No caso da Bolívia, no caso da Venezuela, no caso do Equador, no caso do Uruguai. E no Chile eu não saberia bem como dizer, porque Chile é uma coalição, mas ao mesmo tempo que se comporta como partido. Perante essa discussão de presidencialismo de coalição, eu acho que a ciência política ainda não acabou nem sequer de examinar o presidencialismo de partido, que é também uma marca dessa década longa do progressismo na América Latina. Além do mais, eu acho que nós teremos de examinar no futuro o aumento da fragmentação dos sistemas dos partidos em quase todos os países. Não, Renato, porque aqui no Brasil é muito chamativo, né? Teve um aumento do número de partidos. Para fazer a última coalição de Dilma, eu já nem me lembro quantos partidos tinha, mas está se produzindo fragmentação dos partidos no Uruguai, que é o caso mais estável do ponto de vista do quadro partidário. Não? Nós passamos, eu acho que nós já temos
cinco, o número de partidos relevantes é cinco, eu sei que os brasileiros vão rir com cinco partidos relevantes, mas para o Uruguai, que foi um bipartidismo durante um século, é um aumento da, da fragmentação. Então, foi uma década de notório crescimento econômico. Aí eu coloquei duas tabelas, e a tabela, não sei se isso tem um laser por aí, deve estar. Bom, eu, na primeira tabela, vocês têm, no azul é a taxa do crescimento econômico per capita, e o vermelho é a caída da pobreza, né? Isso aqui é a caída da pobreza, isso aí é o crescimento per capita, e o momento que se produz isso é mais ou menos o que eu chamo o início da década longa, que é aí, né? Os anos 2000. Os anos 2000 é que tem esse processo de crescimento econômico e de caída da pobreza. E lá embaixo vocês têm a pobreza e a indigência. A indigência é azul, a pobreza é laranja. Esses são os anos 90. E se a gente compara com os anos 90, bom, a pobreza estava mais ou menos na metade da população da América Latina e hoje está num terço, mais ou menos, né? Esses são os grandes dados da década longa do progressismo latino-americano. Essa última é só para advertir que esse ciclo está se detendo ou acabando. Não sei, a gente terá que fazer novos seminários para ver se o ciclo que é caracterizado por essas inovações políticas e esse crescimento econômico da América Latina, com a redução da pobreza e da desigualdade, é um ciclo que está em suspenso, é um ciclo que está acabando, mas se vocês veem, aqui começa de novo a aumentar a pobreza e a desigualdade, nesse último ano. É, isso um pouco para me referir ao que o Segursky chamava as bases materiais do consenso, né? É, aqui temos claramente um deterioro das bases materiais que favoreceram esse consenso político que permitiu esses avanços. Então, no quadro seguinte é o mesmo, aí tem a taxa de crescimento, lógico, com as suas crises, né? Temos uma caída enorme em 2009, onde a América Latina reflete a crise mundial, mas nessa... deixa eu ver, aqui nós temos 4,7 é a taxa de crescimento entre 2003 e 2008, que foi a mais importante das últimas quatro décadas da América Latina, nesse período aqui, que esse é a base material do projeto para a América Latina, o que deu a base material para esse projeto todo. É, em termos do número, deixa eu ver, em termos da... Aqui temos também a mudança anual da população em situação de pobreza em milhões de pessoas. É impressionante aí a caída em 2006, muito grande. Da pobreza, que os rasgos da América Latina sempre foram na pobreza, a desigualdade e a insustentabilidade de um crescimento econômico estável. Não quer dizer que a América Latina não tinha tido períodos de crescimento, mas sempre foi instável. Períodos de crescimento foram seguidos por grandes recessões, esse é um drama da política latino-americana, e eu acho que nós vivemos uma década longa super especial, que foi chamada da década ganada, da década ganha, não da... Isso foi, como foi muito usado por Cristina Fernandes de Kirchner, há muita gente que não gosta dessa expressão, mas essa foi a expressão, a década ganha, por oposição à década perdida, né? A década perdida dos 80. Aqui o que tem é os logros em matéria de emprego e salário. O que aparece aqui em cima é a evolução do salário mínimo. Por que mostro isso? Porque a evolução do salário mínimo é medida política. É medida que tomam os governos, e que teve um enorme impacto redistributivo nas nossas economias.
Chega o governo de esquerda e aumenta o salário mínimo, né? Chega o governo de esquerda, instala a negociação tripartita entre trabalhadores. Essas são as marcas das políticas da esquerda. E o salário mínimo, o crescimento do salário mínimo foi muito importante. Aí entre 2004 e 2014. E lá embaixo, o que tem é o desemprego, né? Esse quadro não é muito feliz, porque... Porque é difícil para ler, mas eu só quero mostrar os países que sempre tiveram grandes problemas de desemprego: Argentina, Venezuela e Uruguai. E aqui, no final do período, a taxa de desemprego na Argentina, na Venezuela, no Uruguai, caiu a metade do que era no início dos anos 2000. Mas eu acho que o dado mais importante para ilustrar a década ganha, ou essa a década longa do progressismo, é a desigualdade. Não, que estou mostrando a desigualdade. Esse é o fato mais importante, de que a política fez um grande efeito sobre as nossas economias caracterizadas pela desigualdade. Talvez... o Brasil seja o caso mais paradigmático, porque é um país que sempre teve uma altíssima concentração de renda, já perdeu o primeiro lugar, né, que ostentava no passado. Agora eu acho que tem a Colômbia e Haiti, por enquanto, né, da desigualdade na América Latina, mas esse processo aconteceu em toda a América Latina. E aqui o que vocês têm no primeiro quadro é... A caída do índice de Gini entre 2002 e 2010, e o azul é entre 2010 e 2014. Aqui o primeiro que tem é Uruguai, né? Argentina, Equador, Salvador, enfim. O último que tem é, infelizmente, a Venezuela, né? A Venezuela teve uma desconcentração de ingresso muito grande, e agora o ingresso está voltando a se concentrar. Todos vocês sabem que a Venezuela está vivendo uma situação muito difícil. E o que coloquei embaixo é a participação no ingresso total dos mais ricos. Os mais ricos perderam participação no ingresso, e eu acho, em todos os países. Vocês veem que perderam pouco, mas perderam, e eu acho que esse foi um dos problemas da insustentabilidade política dos nossos projetos. Não o melhoramento dos ingressos dos mais pobres, mas a caída dos ingressos dos mais ricos. Quer dizer que você aí perdeu base de sustentabilidade política. Nessa franja aí da cima. Bom, isso aqui é a caída do coeficiente de Gini na América Latina, e esse dado aí, que é bem interessante, é por ano quanto que vai caindo o coeficiente de Gini. E o primeiro que tem aí é Nicarágua, e o segundo que tem é Argentina. O terceiro era Venezuela. É o câmbio, a mudança anual promédio do coeficiente de Gini. Bom, isso é rapidamente os fatos, as coisas que aconteceram na América Latina nesse tempo. O que fizeram, por que eu coloquei a política importa? Não, porque era uma expressão também da quando a política importa, se a política importa, também são expressões antigas. A primeira coisa que os governos da esquerda ou progressista fizeram foi aumentar o poder da política. Como fizeram isso? Primeiro, muitos escolheram o caminho da democracia direta para consolidar maioria parlamentar quando eles não a tinham. Quem fez isso, o primeiro que fez isso foi Chávez. E ensinou isso ao resto da América Latina. Mas talvez o caso paradigmático é o Correia. O Correia foi elegido quase sem parlamentar, imediatamente montou uma Assembleia Constituinte, criou uma outra arena aí onde ele dominava, e aos 2 anos
tirou o parlamento anterior, passou a escolher um novo parlamento. Por que digo isso? Porque às vezes a democracia direta se defende por ela mesma, mas eu acho que os governos usaram a democracia direta para mudar parlamentos. O fez Chávez na Venezuela, o fez Correa no Equador e também o fez Evo Morales na Bolívia. Só que o processo na Bolívia foi muito mais duro e sacrificado, né? E eles demoraram anos até conquistar maioria em ambas câmaras, porque quando o Evo Morales ganha na Bolívia, tem maioria na Câmara de Deputados, mas não no Senado. Só depois da Constituinte, do trunfo da Constituinte, ele consegue conquistar a maioria nas duas câmaras. Cinco minutos. A outra coisa que os governos de esquerda fizeram foi reforçar o poder do executivo, que era o que eu falava antes, com base em liderazgos carismáticos, Lula, Chávez, Kirchner, Mujica, Evo, Correa, maiorias parlamentares próprias ou criação de novos poderes institucionais. E agora vamos ao tema do Estado, nos últimos cinco minutos que ficam. Uma política forte, strong politics, requires strong state, requer um Estado forte. O que fizeram nesses governos? Aumentaram a capacidade fiscal do Estado, aumentaram o gasto público, aumentaram o gasto público social, recuperaram ativos públicos e fizeram altos investimentos em infraestrutura. O quadro que melhor mostra isso é esse aqui, que são os ingressos tributários medidos como porcentagem do produto bruto interno. Aí vocês veem que o Brasil passa de 28% em 1990 a quase 36% em 2013. Bolívia, passa de 7% de ingressos tributários medidos como porcentagem do produto em 1990 a 27% em 2013. Enfim, ou seja, esses governos aumentam a capacidade fiscal do Estado, porque precisa a capacidade fiscal do Estado para fazer política redistributiva, para fazer política social, para fazer tudo isso, mas para fazer tudo isso tem que ou criar reforma tributária, ou combater a evasão impositiva, enfim. Esse é um dado importante que fala bem da capacidade e do reforçamento do Estado. A outra característica desses governos é o aumento do gasto público social, que é a linha vermelha lá embaixo. O gasto público social aumenta muito. Tem outra... Aí tem esse quadro é ainda mais claro. É o gasto público social per capita, e depois está por componentes, né? Educação, saúde... o gasto na educação passa de 5,8% em 1992 a 8,2% do PIB em 2012. Enfim, isso dá uma margem grande de redistribuição, porque a educação continua sendo a grande política redistributiva, com diferenças, né, nos países onde tem muita educação pública, é mais fácil nos países como o Brasil, no Chile, onde a educação está muito privatizada. Isso implicou outro tipo de medidas. E, bom, isso é todo investimento em infraestrutura. E vou finalizando. A esquerda definiu aliados entre o capital e o trabalho, entre classes, no campo internacional e entre grupos de pressão. Ou seja, fez escolha política sempre. No campo capital-trabalho, eu acho que bem claro que a esquerda teve um apoio grande, em geral, onde tinha sindicato, dos movimentos sindicais. E uma das coisas que ela fez, além de aumentar o salário público, foi melhorar os direitos sociais. E nesse quadro, o mais interessante é a cobertura de população com direitos sociais, a cobertura em saúde e a cobertura em pensões. Esse é o quadro que vocês têm aqui.
E aqui tem alguns dados impressionantes. Do total dos assalariados, estavam cobertos 67,7% em 2005. 10 anos depois, isso tinha se incrementado em 10%. O último eu quero mostrar, porque também eu acho bem interessante das esquerdas, é o trabalho doméstico. Não houve governo de esquerda que não fizesse alguma coisa com o trabalho doméstico. Aí tem o serviço doméstico, né? Em geral, são mulheres. Em 2005, estavam cobertas por saúde e por previdência social 25%. 10 anos depois, 40% estavam com o sistema, dentro do sistema da previdência social. Isso eu acho, isso é política pura, né? Então, vamos lá. A outra característica dessa década longa do progressismo é a ampliação da agenda dos direitos. É impressionante que os direitos das mulheres, como melhoram nesses tempos, e é uma das coisas que está em xeque com a reação conservadora, nem falar dos direitos sexuais e reprodutivos. Né? O Uruguai conseguiu descriminalizar o aborto, mas o Uruguai é um país muito laico, né? E esse projeto fica muito difícil numa América Latina muito católica ou evangélica. Mas há um avanço grande em matéria de direitos sexuais e reprodutivos, de participação das mulheres em política, de luta contra a violência de gênero, de mudança normativa sobre as crianças. Enfim, isso é impressionante, o avanço que há. E isso se reflete em alguns números sobre, por exemplo, a participação das mulheres em política, que anda por aí. Eu acho que é esse quadro de mulheres parlamentares na América Latina. Depois, tem toda essa política de transferências monetárias para a população mais pobre. Isso não só os países da esquerda que fazem, faz tudo a América Latina, mas só o Equador, a cobertura em termos do porcentagem sobre a população total na qual se destina nesse programa social. São 44%. É o Bolsa Família, né? É o Bolsa Família brasileiro. Essa é também a outra marca dos governos da esquerda. Aí vocês têm, o Brasil é muito importante, é 26% a população é coberta por esses programas. Nem falar dos direitos das populações indígenas, não? Na Bolívia, a Bolívia é o mais importante, e a Bolívia também é o país que mais tem avançado em termos da participação política das mulheres. Porque eles colocaram isso na Constituição. Já gostaria eu de ter uma Constituição que assegure a paridade entre homens e mulheres. Enfim, bom, para ir acabando, né? Porque devo ter 1 minuto, Renato. Tudo bem? Então, essa agenda de direitos, direitos das mulheres, direitos da população afro, no Brasil, as cotas na universidade, na Bolívia, os direitos para os indígenas, dependendo do mapeamento étnico-racial, em cada país se fizeram enormes esforços, que hoje estão em questão, das mulheres, dos trabalhadores, enfim. Obstáculos. Agora vamos a ir às coisas que têm a ver com o futuro. Primeiro obstáculo, o Poder Judiciário. O Poder Judiciário funcionou como uma barreira, especialmente na área da política tributária. Cada vez que você queria criar um novo imposto, aí tinha o Poder Judiciário controlando a coisa. No Uruguai, os impostos que se quiseram fazer para concentração da propriedade rural foram declarados inconstitucionais. E aí, bom, na França também, né? Aí tem uma, aí o Poder Judiciário tá, é o leão que está cuidando a propriedade privada, né? Aí tem um impasse entre o poder político e o poder judiciário, que, bom, aqui no Brasil eu acho que atinge níveis incríveis. Mas o Poder Judiciário aumentou o ativismo judicial em toda a região, o número de conflitos políticos que foram judicializados.
O poder judiciário também se transformou num empecilho, você diz? Num empecilho à mudança na regulação dos meios de comunicação. Na Argentina votaram na lei de meios, o poder judiciário demorou, sei lá, 3 anos, né? Estudando o projeto até que a lei de meios se consolidou. Um ano esteve em vigência, entrou Macri e jogou a lei de meios para o lixo. No Uruguai, o poder judiciário mandou muitas sentenças de inconstitucionalidade contra a lei de meios, para a regulação de meios de comunicação, e a lei de meios ainda não está regulamentada. No Uruguai, que já foi aprovada. Então, esse outro âmbito, onde o poder judiciário, porque todo mundo fala da democratização dos meios de comunicação, mas depois que você tenta avançar, vai encontrar um empecilho que você nunca imaginou que é o poder judiciário. Então, na área dos impostos, na área tributária, na área dos meios, e nem falar sobre o poder judiciário e o esclarecimento na área dos direitos humanos que tem a ver com crime de lesa humanidade. Aí o poder judiciário, às vezes, pode até jogar um papel mais ou menos progressista, mas não foi o caso, nem na Argentina, nem no Uruguai, eu não conheço o Chile, que também é uma questão dos direitos que afeta sobretudo os países do Cono Sul. O outro aqui, sim, obstáculo ao poder do Estado é o que eu, inovando completamente, chamei a reprimarização do Estado. Aqui que eu chamo reprimarização do Estado é simplesmente uma coisa que se me ocorreu, isso tem que ter mais pensamento e teoria. A quanto o Estado se vê obrigado pela demanda primária do Estado, que é juiz e gendarme, não? Pela demanda de segurança, que faz com que o Estado tenha que fazer um esforço cada vez mais grande com segurança pública. Eu tentei encontrar os dados de gasto em segurança pública na América Latina, e é muito difícil de conseguir, mas tenho os de Centro-América, impressionante, 10% do PIB, somando segurança, gasto em segurança pública pública e gasto em segurança pública privado, né? É um gasto social crescente. E, além do mais, o poder judiciário está em foco, né? Porque o número dos presos que não tem sentença é enorme. Na América Latina está todo mundo preso sem sentença. Tem por aí... Isso é detenidos sem sentença. Quer dizer, a gente que está na cadeia, mas que o seu processo na justiça não acabou. Simplesmente está na cadeia por o abuso da prisão preventiva. Então, tem a justiça em foco e demandando cada vez mais recursos, e a polícia em foco demandando cada vez mais. A isso eu chamo a reprimarização do Estado, porque o Estado que tenta avançar no campo dos direitos sociais está sendo cada vez mais reclamado pelas funções antigas do Estado, as mínimas, a função de juiz e gendarme. Isso eu acho que também gerou um grande obstáculo aos avanços. E agora termino, sim. Sim, agora sim. Problemas da legitimidade das políticas. Retornando ao Dow. Não sei se todos se lembram daquele velho capítulo da poliarquia de Dow, onde falava sobre que para uma política ter legitimidade, primeiro, tinha que cobrir uma demanda subjetiva, sentida. E, além do mais, a gente tinha que sentir que era o Estado, o governo, quem satisfazia essa demanda. Isso não está acontecendo na América Latina. As demandas subjetivas muitas vezes não têm a ver com as necessidades objetivas. A gente investe em saúde e em educação, né? Mas talvez a demanda é comunicação, dinheiro, outras coisas. Então, há um problema que o Rafael Weiser chamava da legitimidade decrescente das políticas sociais. E, ao mesmo tempo, há várias pesquisas, pelo menos conheço, no Brasil e no Uruguai, onde você pergunta aos trabalhadores rurais: vocês estão melhor agora? Sim, estamos melhor. E por quê? Nunca vão dizer pelo Estado, pela política social. Não, estava melhor porque melhorou a situação do campo. Deus me ajudou. Eu me dei melhor. Enfim, não? Isso eu já vi que tem aqui no Brasil, tem no Uruguai. A gente tem que estudar um pouquinho disso. Mas a gente nunca chegou a completar o círculo de fazer uma política. A política ter impacto, preencher uma necessidade, uma demanda subjetiva e, ao mesmo tempo, ter uma cidadania consciente de que a política tinha preenchido essa necessidade.
Então, acabei já dizendo, a esquerda apostou ao Estado, porque a esquerda, bom, a esquerda é estatista por natureza, né? E para a esquerda o Estado tem que ser resgatado dos interesses da classe dominante. Né? Então, a esquerda sempre tem esse resgate do Estado como central. Mas, e eu acho que isso vai ser parte desse seminário, a globalização está demandando estados cada vez mais adaptados ao capital internacional. Então, nós temos esses acordos como o Tratado de Liberalização de Serviços, né? Acordos mundiais que têm impacto sobre a capacidade que o Estado tem de controlar-se a si mesmo. Não? O Uruguai está lutando contra todos esses tratados para não entrar, porque isso implica abrir mão das compras estatais, dos serviços públicos, das regulações soberanas. Eu acho que a gente tem um longo capítulo sobre isso, sobre como o Estado se dessoberaniza para se adaptar às demandas da globalização. E, finalmente, é uma nota de cor. Quando eu vejo que a Cristina Fernandes está sendo julgada pelo dólar futuro e a Dilma foi deposta pelas pedaladas fiscais, eu abro o olho, porque isso quer dizer que o presidente tem atribuições limitadas no campo da economia, e se ele perpassa essas limitações que o campo da economia coloca, então diretamente entra no campo da ação judicial. Simplesmente não digo que isso vai ser um fenômeno para o futuro, mas me chama a atenção a forma em que o judiciário interpela aos presidentes legitimamente elegidos por ter feito escolhas econômicas. E por aqui terminei. Graças pelo tempo. Obrigado, Constança. Quando você falava, eu me lembro, tem me ocorrido sempre, que nós movemos de um presidencialismo de coalizão para um justicialismo de exceção. Eu tenho chamado esse modelo novo de justicialismo de exceção, essas prerrogativas do judiciário e essa enorme empoderamento do judiciário, né, às vezes num sentido positivo, mas não mais das vezes num sentido negativo. E também a ruptura dos processos democráticos, porque no caso brasileiro, efetivamente, houve uma ruptura do processo democrático. Né? Houve um golpe, para usar o nome certo da palavra. Eu passo a palavra agora para o Pepe, meu querido ex-orientando, professor da Universidade da República. Bom dia a todos e a todas. Muito obrigado à professora Ania Célia Castro e ao professor Renato Bosch pelo convite. Como falou a Constança, esse convite só faz acrescentar a grande dívida da Academia Uruguaia com o Brasil e com o conjunto de professores. Maria Regina, bom, tem muitos professores, Eli Diniz, que tem formado a gente. Bom, minha apresentação, o nome da minha apresentação são as políticas públicas nos 10 primeiros anos do progressismo uruguaio, capacidades estatais, governança e tipo de mudança. Escutando a apresentação da minha colega Constança Moreira, acho que eu vou tentar falar sobre a excepcionalidade uruguaia, não é? No contexto geral da América Latina, quais são as particularidades nossas. Mas por que fazer a pergunta sobre a mudança das políticas públicas no governo de esquerda? Nós sabemos que as preferências e as ideologias dos partidos têm a ver com as orientações das políticas públicas. Mas essa não é uma correlação evidente. Charles Boyce já tem trabalhado isso, mais recentemente Jennifer Priebel, em 2013. Então, a pergunta é, será que essas novas políticas públicas do progressismo são uma alternativa? Essa é uma primeira pergunta que vou tentar responder. E a segunda, nós também sabemos que importam os perfis, os estilos dos governantes, porque eles levam a diferentes tipos de política. Não é? O Hart, o Green de Thomas, têm trabalhado isso.
Então, a segunda pergunta é tentar ver, nesses dois primeiros governos, o primeiro governo do Dr. Alberto Vázquez e o segundo governo de Mujica, que medida Mujica é uma continuidade ou uma descontinuidade em relação ao Vázquez. Mas o foco de minha apresentação tem a ver com o Estado, com as capacidades estatais e como isso está, supostamente, que ligação que a associação tem ou não tem com o tipo de mudança no campo das políticas públicas no caso uruguaio. A estrutura da minha apresentação tem três pontos. O primeiro é olhar o processo, olhar como tem mudado as políticas públicas. Não é? Nós temos trabalhado especialmente tentando atender o processo de construção de política, o processo de construção de recursos de poder, no caso uruguaio, para fazer mudanças. O segundo ponto tem a ver com qual é a natureza, qual é a característica dos tipos de mudanças que têm sido feitas. E o terceiro ponto tem a ver com qual é a direção, qual é a orientação que tem se construído nesse conjunto de reformas. No início de nosso trabalho, que tem a ver com o livro, com esse livro que está por aqui mesmo, que nós apresentamos no Departamento de Ciência Política esse ano, nós procuramos avaliar 14 áreas de política, descentralização, educação superior, gênero e diversidade sexual, a política tributária, a política de saúde, a política laboral, a política de assistência social, a política de segurança pública, a política agropecuária, a política exterior, a política de defesa, a política de previdência social, a política de moradia e a política da educação. Finalmente, nessa apresentação, eu vou me concentrar sobretudo em uma dúzia dessas políticas, vou falar menos de descentralização, muito menos de gênero, e vou tentar levar em conta, em termos gerais, essa dúzia de políticas. A metodologia que está na base dessa apresentação é a seguinte: eu peguei fundamentalmente os estudos sectoriais dessa dúzia de áreas de política que aparecem aqui nesse livro do desenho progressista que fizemos no Instituto de Ciência Política. Trabalharam 25 pesquisadores do nosso instituto, especialistas em diferentes áreas. E, bom, está na base dessa minha apresentação. Os casos têm uma característica particular, uma certa homogeneidade externa, que é o fato de que são áreas de política que têm sido desenvolvidas no contexto do governo do Frente de Esquerda nos 10 primeiros anos. E uma heterogeneidade interna que elas têm a ver com, que umas têm a ver com uma área social, outras têm a ver com a segurança pública, defesa, política exterior e política agropecuária. Esses são, então, têm certa heterogeneidade. Só baseado nisso, eu fiz uma análise transversal desse produto coletivo, peguei alguns outros trabalhos de pesquisadores do Instituto e externos a ele, alguns dados estatísticos, e finalmente fiz uma pequena survey de expertos, esses mesmos expertos que trabalharam nas áreas, perguntando a eles sobre as capacidades estatais, no caso uruguaio, nesse período, e levei em conta o trabalho que tem sido feito aqui no Brasil, muito interessante, de Alessandro Gomide, até que dá para fazer agora uma comparação, né? E levei em conta a conceptualização que ele fez sobre, em relação a capacidades estatais para fazer esse survey. E, finalmente, também tentei usar, como ele fez, o QCA do Charles Ragin, mas com um recorte de 7 casos para tentar... Ele trabalhou com 8 programas federais, no caso brasileiro, no caso do governo do PT, não é? No que tem a ver com o primeiro ponto, qual é o processo de nossa mudança, qual é a estratégia de construção de políticas, de construção de recursos de poder que tem seguido o caso uruguaio e a esquerda uruguaia. Aí, nessa apresentação, vou me concentrar em 4 dimensões. A primeira tem a ver com uma muito importante, já tem sido salientada por Constância, que tem a ver com os partidos, né? Qual é a estrutura do sistema partidário e como os partidos trabalham na construção de políticas públicas.
A segunda tem que ver com intermediação de interesses, essa velha distinção que nós aprendemos aqui, né, sobre pluralismo liberal e os diferentes tipos de corporativismo social. Como tem funcionado isso no caso uruguaio, não é? Aquele... E a terceira dimensão tem que ver com uma dimensão não muito explorada, eu acho ainda, na ciência política, mas muito relevante nesse contexto político de construção de recursos de poder, por exemplo, no caso uruguaio, mas na América Latina em geral, que são a construção de espaços institucionalizados, certa institucionalidade formal ou informal, de participação, de procura de recuperação de percepções da cidadania e de controle social. O caso dos debates, os casos dos diálogos, os casos de conselhos, as diferentes criações de conselhos, são bem relevantes. E, finalmente, a quarta dimensão que vou levar em conta foi levada em conta para analisar esse processo, tem a ver com a relação entre o conhecimento social especializado e a política. No início, o ponto de partida é o trabalho de 2011 de Campbell e Pedersen, que tem trabalhado isso em relação ao formato do sistema político de elaboração de políticas públicas e sua relação com variedades de capitalismo. Mas que no caso uruguaio, esse ha sido retrabalhado pelo professor Adolfo Garcê, na construção do regime político de conhecimento, em que tem tentado levar em conta, por um lado, a característica da elaboração de políticas públicas do sistema político, se ele é centralizado ou descentralizado, e por outro lado, a relação que a política tem com a ciência, qual é o viés intelectual, iluminista ou anti-iluminista do sistema político nacional estudado. No que tem que ver com os partidos. O sistema partidário nosso, como falava Constância, é muito estável, é muito forte. Nós tivemos uma rotação significativa com a chegada do poder do Frente de Esquerda, mas em um contexto de um sistema partidário muito estável, mesmo comparado com a região. No caso uruguaio, uma coisa bem relevante, essa é uma grande diferença, eu acho, com muitos casos da América Latina, como bem falava a Constança, é o fato de que o Frente de Esquerda, o Frente Amplio, ele ganhou com maioria parlamentar nas duas câmaras. Três períodos, né? Agora nós estamos vendo os primeiros dois. Três períodos com maioria, não é? A primeira vez que um partido político na história do Uruguai não ganha três vezes com maioria. Tem ganhado com, não, três vezes, mas perdeu a maioria, não é? No caso do alismo. E como bem também falou Constança, no caso uruguaio, então era possível fazer não um governo de coalição, sino um governo de partido. Isso é também uma diferença. No caso uruguaio, no primeiro governo Vázquez, foi o primeiro governo da esquerda, a participação, a esquerda fez o que a direita não tinha feito, só excepcionalmente, chamar para que o resto do sistema político integrasse as empresas públicas. Não é? O Vázquez não conseguiu, mas Mujica conseguiu, ou seja... As nossas empresas, a nossa Petrobras, não é só foi dirigida por o Frente de Esquerda, que tinha maioria no parlamento, sino que também deu participação à oposição. Isso é bem interessante do ponto de vista da nossa arquitetura, do nosso sistema consociativo, não é? No caso uruguaio, no sentido do Lipschitz. Outro assunto importante é o origem partidário das reformas. No caso da reforma tributária, da saúde, da laboral, de gênero, tem uma agenda que vem dos partidos e tem em outros casos. Outro assunto também relevante, é no caso do governo Mujica, por exemplo, foi a apelação a que depois de ter ganhado, depois de ter maioria parlamentar, né, chamar a oposição e tentar ter acordos em certas áreas bases, no caso da educação, no caso do meio ambiente, no caso de seguridade pública, no caso de energia. Aí, então, o caso do Mujica é a apelação forte aos partidos da oposição para construir maiorias significativas nessas áreas da política. No caso da energia, foi um caso bem relevante, até porque o Uruguai fez uma grande transformação de mudança da matriz energética hoje, que é exemplo no mundo e tem sido muito bem avaliado, não é?
Em síntese, os partidos não perderam capacidade, sino que tiveram certa capacidade de liderança. A segunda dimensão é a dimensão da intermediação de interesses. A esquerda, como falava também Constance, fez uma grande transformação, sobretudo no campo da política laboral, que tinha ido mais para o lado do capitalismo liberal e foi mais para o lado do capitalismo coordenado, no sentido de voltar ao tripartite, voltar à negociação coletiva, não é? Então, e foi um processo que fez em duas administrações. Na primeira, recuperando esse tripartismo e depois transformando isso em lei no segundo governo, que foi consolidado no segundo governo Mujica. No caso da política de saúde, também acontece a mesma coisa. Tanto na formulação da política, como na implementação da política arquitetura institucional, ela é muito... uma construção de uma governança muito ampla, em que participam os trabalhadores organizados, o mundo das empresas e o mundo dos usuários. Né? Não só teve essa participação na fase de formulação, que foi conselho consultivo, ou seja, mesmo tendo maioria parlamentar, apelou a uma instância de elaboração de política muito mais ampla. E depois definiu uma arquitetura de funcionamento, tanto no nível nacional, como no nível departamental e local, também com uma governança muito, muito ampla. Até a governança nos diferentes efetores de política pública específica tem essa abertura hacia os trabalhadores e hacia os usuários. Não é? É uma característica de participação. No caso da política agropecuária, também um caso super interessante, tem duas coisas também que o Estado se articulou muito bem com os empresários e com o resto da sociedade. É o caso da traçabilidade bovina, no caso uruguaio, que é um modelo no mundo também. O mesmo Sable tem ido ao Uruguai a estudar como é que tem sido feito essa reforma no caso uruguaio, que tem conseguido, não é, articular-se com o mundo dos empresários ligados ao sector agropecuário, no caso uruguaio. E, então, esse é um caso bem da traçabilidade bovina, que pressupõe uma coisa muito colaborativa, muito pragmática, de construção experimental e de transformação da política, que deu certo, finalmente deu certo. No caso uruguaio, você come uma carne, sabe qual é o processo que ela tem, e isso tem um valor que faz a diferença as condições que o Uruguai tem para se inserir no mundo. Outro assunto interessante é a regulação do solo, né? Que aí o Estado também tem tido uma capacidade fantástica de regulação do solo, no caso uruguaio, e também uma política que está sendo muito bem olhada, e de fortalecimento do Estado em relação a essa área de política em particular. No caso da política de educação superior, nós tivemos também um processo muito importante de reforma, no caso da Universidade da República, e nossa estrutura institucional, nossa arquitetura, é uma estrutura tripartista, que tem a ver com esse modelo neocorporativo, em tanto tem participação dos egressados, dos estudantes e dos professores. No caso da educação obrigatória, teve também um processo muito importante que levou a uma modificação que acrescentou a participação, tanto a nível central como a nível de criações de novos conselhos desconcentrados, de participação dos professores na arquitetura institucional do sistema educativo. Em síntese, o Frente de Esquerda, sem deslegitimar a liderança dos partidos, conseguiu fortalecer a intermediação liberal e corporativa em várias áreas da política pública. Mas o que vem também muito interessante é o fato dos espaços de participação. No caso uruguaio, e isso também tem a ver com esse diálogo entre a minha apresentação e a apresentação de Constance, eu acho que essa discussão dos tipos, não é? Se tem uma esquerda social-democrata e uma esquerda populista, digamos, não é? Que no caso uruguaio, eu acho que mostra que nenhuma nem a outra, não é?
ou seja, que tem uma certa diferenciação institucional, que vai de... É o fato da importância dos espaços de participação. Porque no caso uruguaio, teve, em realidade, um declive dos, dos mecanismos de democracia direta. Como falou Constança, no passado, com uma agenda liberal, existiram muitas instâncias de democracia direta e no caso do governo de esquerda, isso desapareceu no caso uruguaio. Né? Mas se acrescentaram outros mecanismos, não é? O caso do debate de uma lei marco de defesa, no caso da educação, teve um debate educativo muito importante e a criação por lei, né, do Congresso Nacional de Educação. Teve nos dois governos o Diálogo Nacional de Previdência Social, né, que também a universidade fez parte desse processo, tanto no governo Vázquez como no governo Mujica. Que teve uma ampla participação, um amplo reconhecimento, até o OIT no mundo fez um estudo que, levando em conta a América Latina, tinha que ver esse processo de reforma, no caso previdenciário, e mesmo que a reforma de Bachelet, o primeiro governo de Bachelet, foi muito relevante, no caso uruguaio, o que chamava atenção não era o grau de inovação, sino o grau de participação que a sociedade uruguaia tinha configurado para fazer esse processo de reforma. O Diálogo Nacional do Emprego, a Estratégia Nacional de, para a Infância e Adolescência, e mais recentemente o Diálogo sobre o Governo Aberto. Em síntese, o que tem no caso uruguaio em muitas políticas tem se acrescentado muitas instâncias de participação. Eu tenho só 5 minutos, então vou tentar ir mais rápido. O que tem visto aqui, eu tenho relevado nesse assunto, me olhando ver o processo, como que foi, foi feito em termos de construção de capacidades estatais técnico-administrativas. E aí o GOMIDI, ele pega, bom, a organização, a coordenação e o monitoreio. Né? O que temos no caso uruguaio, que é muito importante, é a coordenação. Quase todas as políticas tiveram um fortalecimento da coordenação como uma variável relevante. Segundo termo foi a organização, fortalecimento dos profissionais burocráticos do Estado, digamos, não é? E muito mais fraco foi o monitoreio, no caso da conjunta política. E esta segunda dimensão, que tem que ver com as capacidades estatais político-relacionais, mais ligadas ao que a nova literatura fala como governança, o que tem uma constante relevante no caso uruguaio é a participação, que é a segunda dimensão que vocês veem aí. E tem muito menos, mas tem também o grau de articulação da agência política com os diferentes parlamentares. Articulação entre o aparelho burocrático e os diferentes partidos políticos, né? Que isso é um assunto que é a condição necessária que o Comide encontra para o processo de transformação no caso brasileiro. No caso uruguaio, a condição necessária para ter uma ampla grau de inovação vai ser a participação social. Isso é a diferença entre o caso brasileiro e o caso uruguaio. No que tem que ver com essa tipologia de regime político de conhecimento, o que nós vemos que, levando em conta a confirmação da tese do Garcê, que no caso uruguaio nós estamos, ele fala do pluralismo plebeu, né? Plebeus, né? Que é o caso de um elevado a dose de pragmatismo com um modelo de elaboração de políticas descentralizados. Nesse caso, a nossa tradição é uma tradição que seria mais anti-iluminista e que a política leva menos em conta a importância da elaboração de conhecimento científico. O pluralismo tecnocrático seria o Brasil, a tecnocracia seria o Chile, né, que aí tem um mix entre racionalismo e centralização, e o majoritarismo plebeio poderia ser, né, ainda isto está sendo pesquisado, o Argentina. Né, mas... Bom, não sei, não, tá.
Bom, o segundo ponto tem a ver com se o primeiro tem que ver com o processo, o segundo tem que ver com a mudança. Então, o que eu vi, eu peguei basicamente a tipologia de Peter Hoss, né? Inovações de primeira ordem, de segunda ordem e de terceira ordem. Vocês sabem que as primeiras são as mais fracas, tem que ver com instrumentos, as terceiras tem que ver com as reformas estruturais e paradigmáticas, e tem acrescentei essa categoria de inovação de políticas, que são políticas novas que não tinham sido desenvolvidas. Bom, isso eu vou pular. Aqui, então, sobre isso, baseado nisso, você tem a classificação que fizemos sobre as áreas de política. Ou seja, tem, no caso uruguaio, quais são as reformas que, na realidade, a esquerda conseguiu fazer, mudanças paradigmáticas. Em gênero e diversidade sexual, nós temos aí duas leis importantes que consolidam, sobretudo, no governo Mujica, a lei do aborto e a lei de matrimônio igualitário. A reforma tributária, que foi muito relevante no caso uruguaio, primeiro porque o primeiro que fez, é o que a direita não tinha feito historicamente, até porque a esquerda passou projeto que era da direita, que a direita não conseguia passar, que era de afirmação primeiro da capacidade do Estado, depois definiu uma política tributária. Mas primeiro foi processo de transformação que fortaleceu a capacidade burocrática do Estado. Isso é projeto interessante. Bom, o caso da política de saúde, que foi muito relevante, a política laboral e a política agropecuária. Depois tem conjunto de políticas que estão a nível intermédio, e tem a defesa, a moradia e a educação, que aparecem com modificações muito... que alguns até falam de consolidação, né? Ou de primeiro grau. Né? Bom, agora vamos ver já o terceiro ponto. Meu terceiro ponto tem a ver, então, falta só minuto. Meu terceiro ponto tem a ver hacia onde se fizeram as reformas, não é? Então, está muito claro o que tem acontecido com respeito ao alcance do Estado. O alcance do Estado tem se incrementado. Nós passamos do 22,5% em relação ao PIB a 26,4% do PIB, em contexto do crescimento de 6% do PIB nos 10 anos, que foi crescimento histórico no caso uruguaio. Né? A concentração, nos dois governos de esquerda, você tem uma concentração, uma coerência, mais além de Mujica e Vázquez, muito clara, da prioridade em termos de gasto público. Tem três. A prioridade foi a educação, a prioridade foi a saúde e a prioridade foi a segurança pública. Nos dois governos. E como falava a Constância, também teve uma modificação no termo da taxação, o grau de taxação. Então você tem que os postos, impostos às rendas pessoais, eles se acrescentaram uns 150%. Entanto, as rendas empresariais foi só 20%. Então, isso mostra também que foi uma transformação, mas mesmo assim foi uma transformação que foi relevante qualitativamente, mas foi também muito moderada. Né? E aí você pode ver também como passou de 27% a 36,1%, ou seja, um 33% de crescimento, o aumento. Bom, o que tem que ver com modalidades de gestão, falando rapidamente, o que tem que ver com capacidades técnico-administrativas, não é? No sentido mais tradicional, temos, sobretudo, o fortalecimento da coordenação interestatal e a burocracia profissional, e no que tem que ver com as capacidades político-racionais, o fortalecimento, sobretudo, da participação como uma das dimensões dessa nova governança. Agora, pegando o QGIEI, eu tentei procurar a relação entre esse segundo tipo de capacidade, a capacidade político-racional, e o tipo de mudança. E levando em conta as políticas que tinham tido grande grau de transformação, agropecuária, laboral, a tributária, e as que não tinham tido, porque são os 7 meus casos. Bom, então, vou acabando por aqui mesmo. Então, essa que estava me mostrando aí era a minha tabela de verdade. E que estava vendo que não tinha contradições lógicas na construção argumental e que minha argumentação levava, então, a que tinha
duas configurações políticas para dar conta de máximas inovações e transformações estruturais. Mas a condição necessária é a participação. Em um caso, a participação está ligada... mas tem duas configurações diferentes desse resultado. Um deles está articulado com a capacidade burocrática de se relacionar com políticos de diferentes partidos e outro com a participação e articulação com o controle externo do Estado. No que tem que ver, então, com a orientação, quase fechando, no caso uruguaio convivem políticas que têm... Bom, vamos para adelante. As conclusões. Convivem políticas do modelo social-democrata, do modelo corporativo e em um contexto de ampliação de direitos do formato universal. Isso pode ser visto na expansão da educação inicial, no caso uruguaio, mesmo a expansão que teve a educação superior, no caso uruguaio, no caso da reforma sanitária, que mais pode ser olhada mais por a expansão do modelo corporativo, com fortalecimento da rectoria do Estado no campo da saúde pública, que não tinha, agora tem uma rectoria institucionalizada, por último, fortalecimento de intervenções de assistência social muito focalizadas no campo da assistência social, mesmo no campo da política educativa. Finalmente, fechando, conclusões. Rápidas. Tentando contestar a pergunta, temos uma estratégia de construção de políticas claramente diferenciáveis que tem apelação a modelos neocorporativos e de redes, mas que no caso uruguaio estão complementadas com o protagonismo dos partidos. Dois, o caso uruguaio é uma manifestação do pluralismo plebeio, mais no caso Mujica que no caso Vázquez. Mujica conseguiu construir um segundo piso de reformas no campo laboral, ou seja, as reformas não foram feitas um governo só, sino que necessitaram, e ainda continua, não é? No caso laboral, no caso da saúde, no caso tributário. Mujica pressupõe uma novidade importante em áreas como gênero e diversidade sexual. Mesmo assim, isso leva a pensar que no caso uruguaio, o incrementamento uruguaio teve sucesso. Teve sucesso em tantos cambios, levam a transformações importantes, só que com um potencial feito através de muito gradualismo. Mesmo assim, as inovações conviveram com certos bloqueios e que continuam. Teve uma expansão direcionada em funções e convertidos a cargo do Estado e teve um fortalecimento de capacidades técnico-administrativas e políticas relacionais. Dentro das últimas, as políticas racionais, a participação social é a condição, como nós vimos nas configurações, necessária, mas não suficiente para as transformações estruturais. E, no caso uruguaio, então, temos um regime de bem-estar ampliado, com rasgos universais, que tem procurado diminuir a nossa estratificação, através também de mecanismos de maior focalização na política. Finalmente, os cambios na política laboral também têm uma evidência de um desplazamento de um modelo de capitalismo mais liberal a um modelo de capitalismo mais coordenado. É isso mesmo. Obrigado, José Miguel. Good morning, everyone. Thanks so much, Ana Celia and Renato, for the invitation. It's really a privilege to be here. Since I cannot speak Portuguese as Constanza and Pepe, I'm tempted to try Portuñol, but I'll spare you the show. If it is okay for the whisperer, I would like to switch to Spanish. Is that okay with everyone? Okay. Because I have like 80 slides and 10 minutes, so I'll do it faster in Spanish. Just stop me in case you cannot get what I'm trying to say. La presentación en realidad y el paper, digamos, que yo envié, que es un borrador, muy borrador,
trabaja cinco casos, digamos, por el tema del tiempo voy a hablar básicamente de tres de esos cinco casos, ¿sí? Que son, me voy a saltar un caso, digamos, que está como NN, como no conocido, y que es un juego que en general hago con, sobre todo con gente chilena, digamos, a la cual le choquea un poco conocer su país. El caso de los rolesiños en Brasil. Y después, los tres casos que sí voy a tratar son el milagro peruano, la remoción del presidente Lugo en Paraguay y el caso de la ciudad de Rosario en Argentina. ¿Sí? Y el metatexto, digamos, el metaanálisis que está por detrás de esta presentación es algo de lo cual probablemente tenga más tiempo de hablar el viernes en el segundo panel. Pero la idea es pensar algunas implicancias respecto a la relación entre Estado, democracia y desarrollo en América Latina en función de esto. Y tomando lo que decía uno de los apuntes que hacía Constanza respecto a la reprimarización del Estado en América Latina, lo que yo voy a presentar tiene que ver con eso, tiene que ver con cómo Estados más fuertes, más capaces, que tienen más recursos económicos, que han invertido en capacidad burocrática, etcétera, al mismo tiempo son y se han vuelto mucho más débiles respecto a cumplir funciones básicas de todo Estado, ¿no? De alguna manera la presentación es un poco la cara B de lo que han presentado Constanza y Pepe. Voy a pasar rápido estas que son las de Chile y los rolesiños. Quería en primer lugar hablar un poquito sobre el milagro peruano, lo que se conoce como el milagro peruano. Perú, junto con Paraguay, que son dos de los casos que voy a hablar, son los que mayor crecimiento per cápita tienen en los últimos años en la región. Disculpen que por los colores, no sé por qué en la transición entre Mac y Windows a veces se pierden los ejes, digamos. Pero esto es en qué medida crece el PBI peruano en los últimos años, es un crecimiento exponencial. Y esto va de la mano de cosas que también mencionaba Constanza, que tiene que ver con el incremento de la capacidad fiscal del Estado, con el incremento del Estado de llegar a lugares donde no llegaba, en el caso peruano. Esto es el porcentaje de la población que recibe agua potable hoy en sectores rurales en Perú. Y luego con también mejoras sustantivas en términos de desempeño social. ¿Sí? ¿Estamos bien? Okay. Si ustedes miran territorialmente, digamos, Perú históricamente es un estado muy débil, es un estado que tiene muy poca capacidad de llegar al territorio en forma descentralizada con su aparato institucional. Y aquí no se ve mucho, digamos, están muy chicos, digamos. Aquí lo que tienen es la expansión del número de médicos en el territorio peruano, ¿sí? La expansión del número de profesores en el territorio peruano y la expansión del número de fiscalías en el territorio peruano. Un poder judicial en terreno, digamos. Y lo que se ve ahí, digamos, es que en general estos niveles, esta expansión se da muy descentralizadamente y en las periferias del Estado. ¿Sí? O sea, esto no es Lima y la zona costera o el norte, digamos, esto se da en sectores donde el Estado peruano no llegaba usualmente. Si ustedes miran, hay un trabajo del BID, esto viene de, son datos del BID de hace un par de años, respecto a la calidad de la gestión estatal. ¿Sí? Se hace un estudio, digamos, para toda América Latina y en distintos indicadores Perú está siempre, digamos, entre los primeros lugares, ¿sí? En términos de la calidad de la gestión burocrática que hace el Estado peruano, ¿sí? Entonces, gestión por resultados, calidad de la gestión de programas y proyectos, gestión financiera, auditoría y control de adquisiciones por parte del Estado, ¿sí? Y si uno, digamos, controla esto por PBI, encuentra, digamos, que el caso peruano es un caso desviado hacia lo positivo, digamos, un caso que debiera tener mucha menor capacidad de la que termina teniendo de acuerdo a este tipo de trabajo y de indicador. Sin embargo, si ustedes miran, y esta serie es vieja, digamos, estamos en este momento terminando un paper con Andrea Feldman y Eduardo D'Argent, en el cual estamos actualizando estos datos.
Estos son los niveles de protesta en Perú, digamos, y esto en los últimos años sigue subiendo, ¿sí? O sea, en contexto de este boom económico y de este fortalecimiento muy positivo del Estado, aumenta fuertemente las olas de protesta. Y esto tiene mucho que ver con conflictos sociales en el territorio, ¿sí? Muy locales en muchos casos. Aquí tienen, digamos, una muestra de eso. Esto es la Defensoría del Pueblo en Perú saca un reporte mensual respecto a los conflictos que están activos en el territorio, ¿sí? Y si ustedes miran en el tiempo y en el espacio, hay una enorme prevalencia de conflictos activos que permanecen activos durante muchos años, ¿sí? En todo el territorio peruano. Esto tiene que ver con industrias extractivas, tiene que ver con determinados derrames de crecimiento económico, pero básicamente también hay un crecimiento exponencial del conflicto en la sociedad. Aquí nosotros, mapeamos, ¿sí?, cuánto se expanden las comisarías, ¿sí?, cuánto el Estado invierte en construir nuevas comisarías y llevar policía al territorio, ¿sí?, y cuánto crecen en los últimos años los delitos de extorsión y los delitos relacionados a minería, sobre todo minería ilegal, ¿sí? Y lo que vemos es que el Estado va a la par del crecimiento de estos delitos. O sea, es un Estado que reacciona relativamente rápido y que va, siguiendo esta dinámica social, pero al mismo tiempo no la puede controlar, ¿sí? Y les voy a dar algunos ejemplos de esos. Y esto es un indicador también que se construye desde el 95 en el caso peruano respecto a los niveles de victimización por crimen. No es percepción de crimen, es victimización, ¿sí? Esto tiene una cantidad de problemas, pero es un poquito más robusto que la percepción. Y de nuevo, digamos, la victimización por crimen sube mucho en los últimos años en conjunto con este nivel de crecimiento económico. Les voy a mencionar algunos casos muy rápidamente, digamos, algunos de esos están tratados más en profundidad en el texto preliminar que les envié. Y esto tiene que ver con distintas dinámicas que se dan en conjunto con el crecimiento económico. Hay un fenómeno que se llama la culebra, que es esencialmente un convoy de camiones que cruza el altiplano de un lado al otro 2 o 3 veces por semana, ¿sí? Son convoys, digamos, que van con gente armada, ¿sí? Y que esencialmente pasan entre Perú y Bolivia. Nadie sabe muy bien qué es lo que pasan. Los informantes con los que hemos hablado nos dicen que de Bolivia llegan electrodomésticos a Perú, ¿sí? Y de Perú básicamente sale producto de la minería, pasta base. Eso es lo que teóricamente, digamos, está pasando por aquí. Hay distintas rutas de paso. La policía intentó, de un lado y de otro, parar el convoy 3 o 4 veces y los efectivos policiales fueron linchados por los pueblos que viven de contrabando, ¿sí? Entonces, a partir de ahí, digamos, no se para más a la culebra, ¿sí? Entonces, esta es una frontera abierta por la que pasan cosas. También hay todo un mercado en Bolivia de autos sin chapa, que son autos que son básicamente robados en el Río de la Plata, en Brasil, en Chile, y que terminan en Bolivia. Entonces es probable que vengan autos también, etc. El por qué fluyen electrodomésticos desde Bolivia a Perú, dado que Bolivia no tiene un puerto, digamos, y debiera ser más caro un electrodoméstico en Bolivia que en Perú, tiene que ver con que hay mucho contrabando paraguayo, ¿sí?, que vía el Chaco pasa hacia Bolivia y vía Bolivia, pasa así hacia Bolivia y vía Bolivia llega a Perú. Y llega más barato que un electrodoméstico legal, ¿sí? Para que ustedes tengan una idea, si ustedes toman el reporte de la aduana estadounidense, cuánto la aduana estadounidense declara vender en bienes y servicios a Paraguay al año, son algo así como 1.500 millones de dólares, y la aduana paraguaya
declara recibir 200 millones de dólares de Estados Unidos en el mismo año. Ese es como el gap. Entonces hay 1.300 millones de dólares de bienes y servicios que salen de Estados Unidos hacia Paraguay y que no sabemos dónde están. Hablando de capacidad estatal. Lo otro que ha pasado, digamos, y que es súper fuerte en el caso de Lima y en el caso de la costa norte de Perú, es que ha habido un boom enorme de la construcción. Digamos, cualquiera que haya ido a Lima o, digamos, a las playas del norte de Perú puede encontrar, digamos, una cantidad de rascacielos y de nuevos edificios. Y ahí lo que sucede es que los sindicatos de la construcción, que eran relativamente fuertes pero que estaban bastante deprimidos, mutaron hacia básicamente un formato de crimen organizado en el cual extorsionan a las compañías constructoras para pagar un sobreprecio. Digamos, se calcula, digamos, que construir en Perú tiene un sobreprecio de un 30-40%. Si no se cumple, digamos, con ese sobreprecio, los propios obreros destruyen lo que están construyendo. ¿Sí? Esto es Weapons of the Week de Scott. Digamos. O sea, es básicamente hay sabotajes de la construcción, digamos, que cuestan más caros que pagar el sobreprecio. Y cuando la extorsión no funciona, hay casos cada vez más reportados de digamos, operación de sicarios, muchos de ellos relacionados con el tráfico de droga hacia México y Colombia, ¿sí? Que hacen enforcement de estos pactos, ¿sí? El Estado peruano apretó y apretó mucho el tema de la construcción y ahora esta organización, por ejemplo, está extorsionando colegios privados. Hay un problema para colocar niños, en el caso peruano, digamos, de clase alta en colegios. Hay menos colegios que demanda de cupos y estas mafias actúan, digamos, facilitando esa transacción. ¿Sí? Entonces, esta gente se mueve de mercado de un mercado a otro una vez que la organización está funcionando. Hay casos también en el caso de Perú, que es un país unitario, como ustedes saben, de autoritarismo subnacional. Este tipo es César Álvarez, es el caso más conspicuo, digamos. Estuvo 8 años, todos los que están ahí en fotos son periodistas, a los cuales asesinó. Es un régimen claramente autoritario a nivel subnacional. Al gobierno nacional le costó 8 años poder básicamente procesarlo, ¿sí? Y en función, digamos, básicamente lo que el tipo hace es establecer un régimen neopatrimonialista dentro de la región de Ancash, viviendo muy bien de la renta minera. Perú en estos años también, digamos, pasa a ser el primer productor de hoja de coca en el mundo. Digamos, hay un desplazamiento, Estados Unidos aprieta en Colombia y la droga empieza a ser producida en Bolivia y en Perú. Al mismo tiempo hay un cambio tecnológico en el cual se empieza a producir pasta y no hoja, ¿sí? También por ahí vienen electrodomésticos para las cocinas, digamos, son muy requeridos, ¿sí? Y hay dos mercados. Hay un mercado que es el mercado aéreo. Ustedes saben que Perú no hace interdicción aérea desde que bajaron una avioneta en la cual venían 3 o 4 monjas, ¿sí? Perú a partir de ahí no hace interdicción aérea, entonces florece el tema de las avionetas hacia Colombia y hacia México. Hay una vía de alta mar por los puertos del Pacífico y hay una vía que muchos estudiantes universitarios hacen en el verano, trabajo, digamos, safral de mochileo se llama, que es caminar, digamos, por el valle y pasar la droga caminando hacia Bolivia. Este es un trabajo que hacen estudiantes, digamos, universitarios para vivir el verano, digamos. En un par de entrevistas con gente del Ministerio del Interior y con exministros del Interior, etcétera, nos decían que el 70% de las pistas de aterrizaje están directamente controladas por el ejército, ¿sí? Clandestinas, ¿no? O sea, las pistas clandestinas, y que ellos básicamente saben que bajar o subir una avioneta cuesta unos 10.000, 20.000 dólares por vuelo, que no pueden esencialmente controlar esto, y lo que hacen, digamos, como medida es mover a los oficiales para que ninguno se enriquezca suficientemente como para construir una organización paralela, sino que se vayan enriqueciendo, digamos, como quien va a las misiones internacionales, ¿no? O sea,
vas, haces un poco de plata y volvés a una posición donde no podés lucrar con eso. Entonces, no hay carteles en Perú, no hay agregación de este mercado, pero hay muchísima operación de este mercado y mucha relación entre esto y autoridades estatales y políticas. Sendero sigue teniendo más o menos 500 hombres y lo se ha reconvertido en un aparato de seguridad para los mochileros, ¿sí? Las organizaciones que trafican tráfico hormiga de cocaína le pagan a Sendero para asegurar que los estudiantes universitarios puedan hacer el tránsito con seguridad, ¿sí? Y eso es lo que está haciendo Sendero hoy. Sendero no produce, o sea, o produce muy mínimamente, lo que hace es ser un aparato de seguridad para este mercado, para el Valle Sur, en el caso de Perú. Esto sobre Perú, digamos, hay otros casos. El nuevo gobierno acaba de desmantelar un escuadrón de la muerte en la policía, que había sido, digamos, en la cual el Ministerio del Interior anterior pagaba extraoficialmente por fuera, digamos, del ámbito judicial, tal vez para solucionar los problemas que tiene la justicia en el caso peruano, pagaba bonos y premios a policías que mataban criminales altamente visibles, pero lo hacía bajo tierra, ¿no? O sea, lo hacía extraoficialmente. Tengo dos casos más, voy a tratar de ir súper rápido. El caso de Paraguay es súper interesante en términos de lo que pasa en el campo, digamos. Algo que pasa en esta década también es el retorno del campo como un ámbito, digamos, súper importante para entender la política en América Latina, ¿sí? Nos habíamos olvidado de alguna manera del campo. Paraguay tiene del 60 al 70% del territorio catastrado. Hay un 30-40% del territorio paraguayo que no se sabe muy bien de quién es. Esto corresponde básicamente al Chaco, ¿sí? Y este territorio se está convirtiendo productivamente, digamos, vía el desmonte de los bosques. En este contexto, digamos, donde hay un problema con los títulos de propiedad y con la capacidad histórica del Estado de asignar derechos de propiedad, se dan olas de entrega de tierras solapadas, ¿sí? Desde Stroessner y antes hasta recientemente, los gobiernos recientes, reparten tierra, pero esa tierra que te reparten puede tener 3 o 4 títulos de propiedad y dueños legales reconocidos por el Estado, ¿sí? Entonces, cualquiera que compra tierra en Paraguay probablemente esté comprando un pedazo de tierra que tiene otros títulos legales y otros propietarios legales reconocidos por el Estado. En este contexto se da el boom de la soja, ¿sí? Paraguay pasa de 40.000 hectáreas a 1.600.000 hectáreas en 2009, y al mismo tiempo Paraguay empieza a ser el primer productor de marihuana en el mundo, digamos, básicamente dadas sus fronteras abiertas con Brasil, que es el segundo consumidor en el mundo, digamos, ¿sí? Esto genera, digamos, un proceso de fuerte presión sobre la tierra, ¿sí? Se están deforestando, digamos, en 2009 algo así como 700 hectáreas al día, ¿sí? Porque hay mucha presión para poner a producir esta tierra. Se genera un proceso de desplazamiento campesino muy brutal. Se generan problemas de daño ambiental también por la llegada de compañías, digamos, con transgénicos y demás, glifosato, etcétera, muy, muy presente. A raíz de esto, Paraguay tiene un movimiento, digamos, se configura un movimiento, el movimiento de los carperos, inspirado en el movimiento Sin Tierra de Brasil, ¿sí? Que empieza muy fuertemente a movilizarse en torno a la problemática rural. Acá tienen algunos de los problemas ambientales, digamos, fumigación de escuelas todo el tiempo, fumigación de pueblos todo el tiempo, ¿sí? Digamos, hay una problemática sumamente seria en el campo rural, digamos, no tenemos mucho tiempo de expandirnos sobre esto. Básicamente en ese contexto, los derechos de propiedad se defienden con vínculos políticos y con plata. Si ustedes van a un hotel en Paraguay, van a encontrar las tarjetitas, visite las cataratas, visite el lago de Iporá, etcétera. Hay algunas tarjetitas que dicen compre campo en Paraguay o compre tierra en Paraguay. Y hay muchos argentinos, uruguayos, brasileros que han comprado campo en Paraguay.
Cuando uno llama a esas compañías, para hacerlo bien breve, digamos, el diálogo es el siguiente. Tengo plata para comprar, ¿qué me ofrecen? Bueno, le ofrecemos este tipo de campo, etc. Mi pregunta siguiente es, bueno, pero ustedes qué hacen, digamos, ¿quiénes son? Y la respuesta que tuve llamando a 4 o 5 de estas compañías es básicamente la misma. En Paraguay nadie paga impuesto a la renta y nadie paga impuesto contribución inmobiliaria. ¿Sí? Tenemos este problema con los títulos. Nosotros somos un bufete de abogados que vamos a pujar por mantener sus derechos de propiedad. Entonces, en vez de pagar lo que usted pagaría al Estado en otros lugares, nos tienen que pagar a nosotros, o le recomendamos que nos pague a nosotros. Nosotros tenemos vínculos con senadores, con diputados, con el Poder Judicial, con policías, con el INDERT, que es el organismo que maneja la tierra en Paraguay, y vamos a defender y a pujar por sus derechos de propiedad. ¿Sí? Entonces, en ese contexto, en un contexto de alta extranjerización de la tierra, más un peso muy fuerte de terratenientes tradicionales, llega Lugo al poder, ¿sí? Con una coalición política súper precaria, con una promesa, digamos, de reforma agraria para responder a los problemas del medio rural y en un contexto de creciente movilización en el campo. Lugo pacta con los colorados no tocar nada en el campo y no reformar en el campo, ¿sí? Y básicamente, digamos, de alguna manera frustrar esa promesa de su campaña. Esto polariza la situación en el campo. En ese contexto se da la matanza de Curuguatí, pudiera haber sido cualquier otra. ¿Sí? Los colorados hablan con los liberales y les sugieren salirse de la coalición de Lugo. ¿Sí? Y ahí está el golpe parlamentario. ¿Sí? El punto de esto, digamos, es, tenemos mucho debate sobre si fue un golpe parlamentario o fue un proceso legal, pero rápido. ¿Sí? Yo creo que tenemos que empezar a pensar lo que está por detrás de ese proceso en términos estructurales y lo que eso tiene que ver con el rol del Estado y la economía, más que pelearnos horas sobre si esto fue un golpe o no fue un golpe, si la izquierda es populista o socialdemócrata. Es un poco un llamado a eso. Hoy en ese contexto Paraguay tiene el ejército, la guerrilla rural más activa en América Latina, digamos, el ejército del pueblo paraguayo. Y hay, digamos, incidentes continuamente, digamos, de conflicto con los hacendados y hay un proceso fuerte de paramilitarización de los estancieros en el caso de Paraguay. Entonces, Paraguay es un nuevo Colombia de alguna manera. Tengo otro caso, no sé si tengo 2 minutos o corto, y lo discutimos mañana. Listo. Lo discutimos mañana en implicancias. Bom dia a todos. Eu cheguei um pouco atrasado porque eu pensei que fosse lá no Instituto de Economia. Eu sou um economista entre politicólogos. O que é um risco, né? Interdisciplinar. Né? Eu vou tentar, como enfim, minha limitada cabeça de economista nesse tema, fazer 4 comentários. Eu gostei muito das exposições. Eu li hoje de manhã o que vocês mandaram, né? Assisti toda a sua exposição. Também gostei muito do seu paper. Né? Mas eu vou submeter a vocês algumas reflexões. Sobre esse tema que partem de uma cabeça de economista, talvez. E os esquemas são um esquema estruturalista de diagnóstico da necessidade de institucionalidades em um Estado distinto, e depois a pergunta é, ok, mais Estado, mas para fazer o quê? É uma pergunta geral, mais Estado para que modelo de desenvolvimento? Né? Então, cadê o negocinho para mexer aqui? Então, começando com a questão estruturalista, lá nas origens, como aliás o Otávio Rodrigues, compatriota de vocês, um grande homem, analisou, o prédio de Acepal identificaram 3 elementos distintivos da América Latina, redescobriram analiticamente
a América Latina, não é, Vera? É, mencionando três características: falta de diversidade produtiva, baixa diversidade produtiva, especialização em bens primários, heterogeneidade estrutural e um Estado e uma institucionalidade não adequada para lidar com essas duas questões. Infelizmente, depois de 60 anos, isso continua muito válido, né? Infelizmente. Muitas coisas melhoraram, mas essas coisas... Esse terceiro ponto eu adicionei e o Otávio Rodrigues aceitou. Então, ok. Bom, então, o terceiro dos três pontos, né? Eu não tenho tempo para comprovar a validade, mas é bastante intuitiva, né? A validade desse primeiro elemento, a falta de diversidade produtiva. Tem nos últimos trabalhos da CEPAL, isso é mostrado com diferentes maneiras. Isso dá uma vulnerabilidade externa latente, que no momento não está nos expondo demais, porque a crise, não existe uma crise internacional, existe muita liquidez. Essa é uma situação de crise em alguns países que não tem uma crise internacional, né? Mas, de qualquer maneira, nós somos vulneráveis por baixa diversidade produtiva e pelas exposições aos fluxos financeiros. E nós mantemos, infelizmente, a heterogeneidade estrutural. Ali está um dado que mostra que 50% da população produz 10% do PIB e 20% produz 2/3, o que tem como espelho uma profunda heterogeneidade social. O espelho dessa heterogeneidade produtiva é a heterogeneidade social e, infelizmente, nós temos uma... Ainda temos, claro que o Estado avançou, mas está sempre atrás das necessidades. Então ainda temos Estados, institucionalidades inadequadas para, enfim, enfrentar essas questões. Alguns exemplos: precariedade nos sistemas nacionais de inovação e nos sistemas de financiamento de longo prazo, inadequação, uma composição de agentes pouco adequada para as tarefas do investimento, de uma boa inserção internacional, de R&D, etc. Por exemplo, multinacionais que controlam os setores dinâmicos, mas fazem pouco P&D local, e um sistema de tributação, felizmente, eu olho com inveja a situação de vocês, sólida politicamente, para fazer avançar o projeto no Uruguai, né? Vocês sobem lá a taxação. Aqui no Brasil nós estamos lutando para sair de uma situação confortável. Cadê o negocinho para apertar o... Confortável da OECD de 30% e poucos%, com pouca tributação de, indireta, né, que massacra mais a renda dos pobres. Opa! Aqui. Estamos colocando na Constituição um esforço grande para baixar de uma arrecadação de 30% e poucos% para os 18%, que são a triste média latino-americana. Bom, então esse é o primeiro esquema de análise que eu trago para vocês, para, enfim, uma pequena contribuição de economista para a análise do tema que está ali, porque são perspectivas nacionais no Global Economy, repensando as capacidades estatais. E aí vem a pergunta fundamental: o quê? A gente precisa de mais Estado, mais tributação, etc. Mas para fazer exatamente o quê? Quais são os nossos modelos de desenvolvimento? Quais são os nossos projetos? E a resposta da intelectualidade latino-americana não tem sido muito boa na definição disto, certo? Então eu vou fazer três comentários. Primeiro eu vou sugerir uma referência geral, um pouco idealista, porque não um esquema que possa unir as esquerdas dos países latino-americanos. Infelizmente, na nossa época de juventude, Ana Célia e eu, era o socialismo. Agora nós estamos pensando num social-desenvolvimentismo na linha social-democrata, e olhe lá, né? E olhe lá. Então, existem três eixos do desenvolvimento, né? Isso, qualquer similaridade com a social-democracia europeia não é coincidência, tá certo? E, no fundo, aliás, Cadu, se desculpa, não está aqui a dimensão ambiental, tem que colocar, seria uma quarta dimensão. Enfim. Bom, então, nós temos três demandas, né?
Primeiro, a gente precisa de um Estado para organizar isso aqui. Né? Aumento de produtividade, opa! Aumento de produtividade, uma onda de investimentos fixos, de educação, tecnologia, etc. Nós temos o Estado numa macroeconomia de pleno emprego, tá certo? Para garantir salários em elevação, de acordo com produtividade, trade unions, sindicatos fortes, etc. E, terceiro lugar, nós temos aquilo que é normalmente chamado de Estado do bem-estar social. Oh, meu Deus. Estado de bem-estar social, que é aquele da direita, que é, enfim, o acesso universal a bens e serviços públicos, financiado com tributação progressiva, etc. Esse é um esqueminha que eu organizei para saber como... Enfim, eu acho que isso aqui pode ajudar. Esse esquema não foi introduzido pela social-democracia, Partido Social-Democrata, que foi constituído em 88 e depois abandonou isso, mas era em nome disso que foi, teve o nome social-democrata. E o PT, no fundo, sempre foi isso aí, mas teve dificuldades de confessá-lo. Né? Mas era isso aí. Agora, isso é um esquema geral que serve para os países em geral e para cada país em particular. E a pergunta, então, eu andei pensando, ajudei o governo aí a pensar num esquema idealizado social-desenvolvimentista, e isso acabou saindo, esse esquema, que é a reprodução, digamos assim, a reprodução para o caso brasileiro, descendo para o caso brasileiro daqueles três elementos anteriores, você tem o social, o macroeconômico e o produtivo. No social, você tem as questões básicas de direito de cidadania, redução de pobreza, melhoria distributiva. Na macroeconômica, você tem uma harmonização de estabilidade de preço, crescimento e melhorias de renda. E no produtivo, esses dois primeiros a gente pode dizer que deveriam ser mais ou menos semelhantes em todos os países. Né? Esquemas heterodoxos de enfrentamento da questão macroeconômica, etc. No campo progressista, claro. Mas no esquema produtivo, esses três aqui são os três elementos que compunham, né, as frentes de expansão, as frentes de investimento do Brasil. Você está aterrissado, o que está acontecendo? Não adianta ficar inventando, você tem que entrar para a história para ver quais são as tendências básicas. E as tendências básicas eram aquelas três. Mas elas só podem ser potenciadas efetivamente para o médio e longo prazo se você fizer ao mesmo tempo os encadeamentos produtivos com a indústria e os investimentos em educação, ciência, tecnologia e inovação. Para o caso brasileiro, eu, modéstia à parte, acho bom ter definido essas tarefas aqui no Estratégia de Desenvolvimento Brasileiro. Para o caso uruguaio, Juan Pablo, para os casos paraguaio, peruano, chileno, a gente talvez fique apenas com esses dois primeiros aqui, né? Porque isso aqui são investimentos em produção e consumo de massa, que envolvem um certo tipo de serviço e a manufatura, cujos encadeamentos são mais difíceis em países de mercados internos pequenos. Esses, de qualquer maneira, tanto para atividades de recursos naturais como para atividades de infraestrutura, há encadeamentos possíveis e necessários. A Carlota Pérez teorizou sobre isso, com esses dois elementos aqui. Bom, então isso aqui é uma... Já que as anacélias são national perspectives, né, o ponto aqui é que é preciso pensar para cada país qual é a sua estratégia de desenvolvimento. Isso aqui é brasileira, adaptável, talvez, aos outros países. E, finalmente, esse é o último ponto. Será que esses campos de batalha que a gente tem aqui nesse retrocesso, esse horrível retrocesso brasileiro, serve similar em outros casos da América Latina? Não é no Uruguai. Viva o Uruguai. Aliás, nós devíamos ser anexados ao Uruguai. Gostaria muito de ser. Inclusive porque o futebol uruguaio, per capita, é o melhor do mundo. Per capita, o futebol uruguaio é o melhor do mundo. Né? Bom.
Então aqui eu fiz uma lista das questões que separam o campo conservador, que é de uma certa maneira neoliberal, e o campo progressista. O campo, aí não vai dar tempo, né, Renato, para percorrer cada um desses elementos, mas só para enunciar, depois eu vou deixar o... Então você tem a questão das políticas sociais, da reforma tributária, da reforma no sistema de previdenciário, na reforma sindical, né, nas questões de política macroeconômica. Essas questões, elas, no México, certamente devem ser semelhantes a essas questões. Né? Em muitos países da América Latina, essas questões devem também opor um campo progressista a um campo conservador. A lista é maior. Tem a questão do... Isso aqui é para o Brasil, né? Mas, enfim, tem que ser pensado. De que maneira isso pode ser utilizado para outros países, né? Quão generalizada é a crise, certo? Do pensamento social desenvolvimentista, que estava começando, aliás, o desenvolvimentista ela foi até os anos 80, mas a dimensão social ela foi embrionária nos últimos 10, 15 anos. Né? Uma coisa que aconteceu e está nos escapando, tá certo? Então essa é a listinha, modelo de desenvolvimento, a questão do Export Growth Model contra o Growth Model, Export-Led Growth e Growth-Led Exports. Nossa exportação, ela é possível desde que ela seja baseada na expansão para o mercado interno. Essa é a nossa regra histórica e vai continuar sendo. As políticas industriais, a questão da privatização, a questão do capital estrangeiro, todos esses são campos de batalha que a gente está tendo aqui. Vamos ver o que vai dar para fazer, né? Está difícil. E aqui eu coloquei, só para dizer que a lista é longa, tem outras questões, que são questões regionais, ambientais, territoriais, que são muito relevantes. E hoje, talvez a mais relevante e desafiadora de todas é a questão da democracia propriamente dita, né, que está em perigo em várias regiões nossas e aqui no Brasil. Comentários que eu submeto a vocês, que são politicólogos, né, humildemente, na minha posição de economista, eu submeto a vocês essas reflexões que eu acho que fazem uma ponte entre o meu campo de trabalho, que é o desenvolvimento, e o campo de trabalho de vocês, que é a política. Obrigado, Ricardo.